Olá, meu nome é Felipe Lopes e seja bem-vindo a mais um vídeo no nosso canal. E eu vou fazer a porta do banheiro agora, que provavelmente vai me trazer dor de cabeça, porque eu só fiz uma vez um evento assim e, sinceramente, eu não lembro todas as etapas, mas bora lá. A gente vai precisar de uma porta sem ponta, digo, uma porta redonda. Acho que essa aqui tá bom. Ok. E agora é que começa. Agora começa a bagunça. Quando nosso jogador interagir, a porta vai ter que se abrir. Nosso jogador vai ter que entrar. E aí, quando ele entrar... Entrou. Ele vai ficar transparente. A porta vai se fechar. Dá barulhinho. A porta se abre. Ele deixa de ser transparente. Sai. A porta se fecha. É um processo bem complicadinho. Então tá, vamos tentar entender qual é a melhor maneira. Deixa eu dar uma switch aqui. Automaticar, que eu acho que... dessa forma eu consiga trabalhar melhor. Mas eu não quero copiar e colar. Ok. Aqui eu boto como condição, obviamente, essa switch. E aqui vai ser tudo automático. Eu vou começar executando aqui a rota de movimento da porta. Rota de movimento, este evento. Ah, deixa eu só relembrar uma coisa aqui. Baixo, esquerda, direita, cima. Baixo, esquerda, direita, tá. Então, rota de movimento da porta. Virar para baixo, ela já tá. Então, eu vou botar aqui, virar para a esquerda, espero, acho que uns 6 quadros. Viro para a direita, espero mais uns 6 quadros. Viro para cima. Aí, eu preciso ativar aqui, atravessar. Ok. Preciso que ele espere terminar o evento, beleza. Eu vou dar uma espera aqui de uns 2 quadros só para ter um tempo para o evento processar. Rota de movimento. Jogador. O jogador vai dar um passo para cima. Para cima. Invisibilidade on. Vou esperar no caso aqui, né? Deixa eu botar um esperar aqui. Uns 12 quadros. Ok. Vamos ver como é que está o processo até aqui. A porta nem se mexeu. Ô, porta, qual é que é a tua? Será que eu deixei a porta como direção fixa? Ah, volta lá. Tá, mais ou menos isso. Se a porta... E a porta quadrada não é melhor para isso aqui. Tá. Vamos lá. Fez todo o processo. Aqui eu vou botar uma espera de uns 30 quadros. Vou botar um barulhinho. Opa. Produzir som. Não é ruim, hein? Eu tenho que botar o barulho da porta também, né? O barulho da porta é lá na frente. Eu não vou conseguir fugir muito do barulho de água. Vou botar esse aqui. Tá, e o som da porta... Deixa eu fazer uma porta aqui por evento, só pra eu lembrar onde é que eles... Fica tão bonitinha a porta por evento. Reproduz o som primeiro. Virar esquerda, virar direita. Cima. Atravessaram. É justamente isso aqui que eu preciso. Minha rota de movimento. Bem isso que eu preciso. Caramba.
Eu não peguei daqui, né? Tá, peraí. Tá, som, tal, tal. Passa à frente, espera 30 quadros. Aqui. Só que o jogador tem que ficar invisível também. Frente, invisibilidade 1. Ok. E aí eu preciso fechar a porta, né? Tá, preciso fazer mais ou menos esse evento aqui, só que é o contrário. Tá. A porta vai estar virada para baixo, então eu preciso virar. Ela vai estar virada para cima. Virar ela à direita, vira à esquerda, vira acima. Atravessar um não precisa nesse momento aqui do evento. Tá, ele entrou, a porta fechou. Vamos ver. Deixa eu outra coisa. Vou desligar essa switch aqui no final, só para não ficar repetindo, parar o evento. Tô preso, invisível. Agora, obviamente, eu preciso repetir o processo todo, né? Vou colocar aqui. Deixa eu deixar essa switch aí. Vou abrir a porta, né? Vou colocar o somzinho também. E aí o jogador vai dar um passo para baixo agora. Visibilidade off. Cadê isso? Visibilidade off. Passo para baixo, mover para baixo. Ah, inclusive aqui no jogador, vou botar para ele virar para baixo. Ó. Ele já aparecer, né, virado pro lado certo. Quadros, barulho de água. Aqui é que tem que ter mais uma espera. Uma espera de uns 120 quadros, 2 segundinhos. Eu posso botar um balão também, né? Adoro esses balãozinhos. De musiquinha. Terminar. Tá, virou, botou o jogador pra cá. E aí fecha a porta. E quando fechar a porta, tem que botar e atravessar on. Não, off, né? E aí desliga a switch e volta pra cá. É só isso? Caramba! Ok. Eu acho que a espera de 120 segundos, 120 quadros ali tá um pouquinho extensa. E aqui eu vou trocar para 60. E aqui quando toca a expressão, deixa eu ver se eu consigo achar algum som. Não, para de usar os comandos. Vou ver se eu consigo colocar um som, sei lá, de um assunto. Wisp, né? Assunto. Posso botar também, acho que vai ser engraçado. Aí que tem que ficar isso. Tá, agora que vem a questão. O que que o banheiro vai solucionar na vida dos nossos personagens? É, não ficou tão legal. Eu queria um assoviozinho, sabe? Um wiu-wiu-wiu, assim. Mas tá bom. Como é que o qual vai ser o buff do banheiro? Tudo nessa casa aqui serve para alguma coisa. O banheiro poderia servir para quê? Qual tipo de buff o banheiro poderia dar?
Tá, eu acho. Tem um esquema aqui, deixa eu ver. Mas não foi tempo nenhum, mas eu fiquei um tempinho aqui. Tempinho não, né? Alguns instantes pensando. Aliviado. É o nome do buff. E aí eu tô pensando. Deixa eu ver aqui. Ó, diminuir aqui, ó. Deixa de custo de PM. Ou experiência. Bônus de mais 5%? Não? Mais 5% de XP seria legal, né? É uma coisa meio padrão, né? Vai poder vir no banheiro quantas vezes tu quiser. 500 passos também. É, eu acho que é ok. Eu pensei em diminuir um pouco o custo de mana também. Eu vou diminuir um pouco de mana. Custo de mana. Vai cair em 10. Vai diminuir 10%. Tá. É legal, né? Nosso banheiro tem uma utilidade. Olha como essa casa aqui é útil, né? Essa casa aqui sempre tem coisas bacanas para fazer nela. Aqui eu acho que eu vou colocar alguma coisinha também. Eu podia colocar uma plantinha, né? Aqui eu usei alguma coisa isso aqui? Acho que não, né? Eu vou substituir isso aqui pelo de fora. Interior Dungeon, eu vou substituir pelo Outside. Eu não perdi nada, né? Vou apagar esse evento aqui. Tá, eu tava pensando em botar uma plantinha, algum tipo de plantinha por aqui. Desce umas frutinhas de vez em quando, sabe, pro jogador. Mas qual plano? É um vasinho, né? Menor. E agora? Um outro. Cacto seria legal, uma flor de cacto, né? Cacto grandinho. É todas as coisas que são enormes, né? E pelo menos vem com um banquinho, né? Folhagenzinho. Não sei se a intenção era que ela ficasse na parede. E aí? Coisinha de água? Eu queria algo que fosse dando corriqueiramente, assim, o jogador pudesse vir pegar, sabe, de vez em quando. E agora? Esse cacto aqui é um dos mais legais. Deixa eu botar uma mesa aqui. É um banquinho ou outro? De repente depois eu vou adicionar tipo esse potinho aqui, ó. Só, claro, é ridículo não poder botar aqui em cima, mas eu acho que eu vou adicionar esses potinhos aqui nos NPCs que a gente vai trazer para a cidade. Daí de vez em quando tá cheio, a gente pode pegar. Daí é alguém que foi lá e colocou o item. O que eu quero é que é um item mega automático, assim, que sozinho ele vai dar alguma coisa, entendeu? Agora eu tô em dúvida sobre o que colocar. Queria uma coisa, inclusive, que fosse uma plantinha que eu pudesse, de fato, botar visivelmente, assim, nela.
Mas como a regra que a gente tem é não sair do... não sair do... do RPG Maker, fica um pouco mais complicado. Tem essa plantinha aqui, ó. E a gente substitui por essa. Vou botar uma coisinha de terra aqui dentro. Tipo. Vasinho, né? Isso eu sinto falta no RPG. Cabe alguma coisa em cima? Não. Sinto falta é modo de dizer, né? Porque a gente pode, a qualquer momento, fazer nossas próprias coisas que a gente quer. Aqui. Isso aqui. Eu precisaria de um... só uma plantinha. Muito em dúvida de qual colocar. Eu vou colocar essa aqui, ó. E aí eu coloco uns brilhos aqui, ó. Vamos usar a velha tática. Vai ser bem na mesma pegada do cacto ali, tá? Não sei nem se eu não vou copiar aqui o evento do cacto. Vou copiar muito. Claro, né? Tem o cacto. Ok? Tá. Não vai precisar regar. Não vai precisar disso aqui. E vai precisar só dos brilhinhos. Os brilhos aqui. Tá. E qual é a diferença aqui desses três? Tem que testar. Aí o jogador vai interagir. Vai aparecer um textinho. Uau! Nossa... Arvorezinha tem acento também? Deu frutos. Ok, eu vou colocar esse em cima, que isso aqui é tipo o jogador falando, né? Cor padrão, tá? E aí eu vou rolar uma variável aleatória aqui. Variáveis. Aleatory. É assim que escreve, né? Vamos escrever direito. Aí eu vou colocar aqui, definir como aleatória de 1 a 5. Ok, e daí eu vou entregar para o jogador algum item. Vai se chamar frutinha o item. Muito criativo. Alterar itens. A frutinha vai estar aqui assim, ó, 000007. E daí ela vai ser recebida pela variável aleatória. Ok. Assim que eu receber a frutinha, eu vou pegar uma variável aqui, que vai ser a variável frutinha. E vou definir ela igual ao tempo. Vou vir aqui, mas não vai ser tanto, tá? Vai ser 300, de repente. Deixa eu pensar aqui. 300, cada um é um segundo. 60 é um minuto. 5 minutos. Eu acho que tá ok. Aí aqui eu coloco frutinha mais 300. Ok. Vem pra cá. Tudo ok, só que aqui eu tiro, ó. Nenhum. Aí, se o tempo for maior que frutinha, ok. Não precisa tocar sino, não precisa tocar nada. Switch off aqui, paralelo, plau, plau, tudo ok. Então a gente tem essa frutinha aí agora para recolher na nossa casa. Poderia testar ela, eu acho que é o caminho mais correto, né? Vou diminuir aqui para 30, que foi o que eu usei na outra. A frutinha vai ser um item de cura, assim, mega fraquinho. Uau, a nossa arvorezinha, eu acho que não é com acento. Deu frutos. Ó, não posso mais mexer nela. Se eu olhar aqui, ó. Frutinha tá em 38, tempo tá em 13. Tem que chegar o tempo na frutinha. Enquanto isso, eu vou olhar aqui. Se a arvorezinha tá certo. É, não tem acento.
Mas tem uma cidade com esse nome que não tem acento. Deixa eu ver aqui. É, não tem. Ó, enquanto eu olhava aqui, nossa árvore deu mais frutinhas. Ok, daí eu ganhei ao todo aqui 9 frutinhas. Deu bom, hein? Deixa eu ver quanto que eu ganho na próxima. Já deu 9. Ó, esse aqui tá errado, ó. Tem que botar ele pra cima. E aí, árvore? Árvore? Pronto. Eu posso botar também um. Você recebeu, agora deu 3, né? Deixa eu botar também um textinho, né? Importante. Exibir mensagens, essa vai lá em cima. Escurecer. Recebeu. E aí eu vou ter que descobrir o nome da variável. Aleatória qualquer. Aleatória 4. 4 frutinhas. Ok. Eu vou vir aqui em item, já vou chamar aqui de frutinha. Frutinha. Provavelmente vai virar uma receita de suco em seguida. Tá, frutinha eu devo ter aqui, ó. Aqui. E fazer mais alguma coisa aqui? Por enquanto não. Depois eu venho definir o que que a frutinha faz. O que mais que eu queria fazer que eu esqueci? Ah, aqui, ó. Árvores. E as plantinhas, ó, essa aqui tem que ser em cima do jogador, né? O jogador vai passar por trás ali. É bobeira, mas importante. Na verdade, não é tão bobeira assim. Acho que é isso para esse vídeo. A gente fez bastante coisa, já deve estar com uns 30 minutos de gravação. Eu acho que a gente fez o banheiro nesse vídeo. Foi no último. Já não sei, eu tô gravando um atrás do outro. Mas acho que foi nesse vídeo aqui, sim. Fizemos a nossa arvorezinha, arrumamos alguns pequenos detalhes. Eu acho que nossa casa agora tá ok. Eu acho que tá bom já. Eu tô pensando em transformar isso aqui numa receita, ó. O jogador pegar a receita aqui na parede. Acho que é uma boa ideia, hein? Talvez eu faça isso mesmo. Vou fazer isso agora, antes de encerrar. Eu não sei se o jogador vai ler e fica a receita ali. Acho que sim. Deixa ali, né? Vou colocar os brilhinhos. Eu amo esses brilhinhos. Game. Os brilhinhos são mais para guiar nosso jogador, né? Eu vou exibir um texto no meio. Receita da mamãe. Coloque um ovo dentro de um vasilhame cheio de água quente. Espere uns. Eu não sei quanto tempo demora para recorrer ao Google. Não vou recorrer ao Google. 7 minutos eu vou inventar. Descasque e pode comer. Ok. Beijos, mamãe. Oh. Então deixa eu incrementar um pouquinho aqui a nossa receita. Com coisas. Deixa eu ver, índice de ícones, de cor. Cor eu coloco aqui. Um rosa, talvez. Tá. Volta pro branco, né? Ok. Beijos, mamãe, eu boto outra cor. Acho que não, né?
Ok. Daí aqui eu vou colocar aprendeu. Vou colocar lá em cima. Opa. Parecido. Aprendeu a receita. Vou colocar em amarelo a receita. Ovo cozido. Aí eu acho que eu vou colocar, inclusive, um sonzinho, sabe? De vitória, sei lá. Precisa de tudo isso. Esse aqui tá legal. Tá, e aí eu vou ligar uma switch automática. Vou copiar, colar, switch automática. E aqui eu só não vou botar tudo isso aqui, eu vou deixar o cartãozinho da dele aqui na parede e já era. E aqui eu vou tirar, né, o brilhinho pra quando o jogador quiser vir aqui e ler de novo. Temos uma planta que dá buff, tem o banheiro, tem o armário. Tem... Eu não botei uma utilidade na pia ainda, né? E ele poder tomar água? Água recuperar um de MP, talvez? Tá, mas isso fica pro próximo vídeo. Bom, eu espero que vocês tenham gostado. Eu quero lembrar vocês que tanto esse vídeo aqui, quanto os outros vídeos que eu posto no canal, já estavam disponíveis há muito tempo para os apoiadores do canal, para os membros. Então vocês estão assistindo ele bem depois do pessoal que apoia o canal. Esse apoio custa bem baratinho, ele é apenas R$2 com esse dinheiro. Vocês conseguem ajudar o canal aqui a conseguir produzir mais, motivar mais e todo o resto. E ganhar acesso a vídeos antecipados, que é bem bacana, né? Tu pode aí dedicar um final de semana para maratonar os vídeos que vão sair lá durante a semana, por exemplo. Então muito obrigado a todos que assistiram. Considerem, talvez, se inscrever aí no clube de membros. Nos vemos no próximo vídeo e fui!